Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. O Papa, em um pronunciamento neste dia 8 de fevereiro, um discurso ao corpo diplomático acreditado junto ao Vaticano, fez uma grande exortação lamentando que essas leis para o aborto estão se expandindo pelo mundo. O Papa fez uma grande denúncia de que muitos governos se afastam do dever de defender a vida humana em todas suas fases. Abre aspas. A pandemia nos forçou a ficar frente a frente com duas dimensões ineludíveis da existência humana, a doença e a morte. Por isso, elas nos recordam o valor da vida de cada vida humana e da sua dignidade em todos os momentos do seu percurso terreno, desde a concepção do ventre materno até o seu fim natural. Infelizmente, é doloroso constatar que, a pretexto de garantir supostos direitos subjetivos, o número crescente de legislações no mundo está se afastando do imprescindível dever de defender a vida humana em cada uma das suas fases. Fecha aspas. Neste tempo de pandemia, muitos políticos pro aborto e muitas nações abriram, digamos que, o leque para a lei antivida. O Papa Francisco, bem vendo isso, se põe como um bastião contra o aborto. Lamentou por várias vezes tamanha escolha destes países, mas nós sabemos muito bem que esses países entregue ao ideal abortista nada quer escutar a igreja nem líderes religiosos católicos. O Papa até mesmo deixou uma pergunta. Ele questionou o seguinte, abre aspas, quando se suprime o direito à vida dos mais frágeis, como poderão garantir-se eficazmente todos os outros direitos? Fecha aspas. Como essas nações vão dar boa vida, ou digamos que algo que dignifique a pessoa, sendo que privam os pequenos, os mais frágeis, do direito à vida? Se algo tão básico eles pecam e privam ainda, que é o direito de nascer, como vão defender as outras pessoas? O Papa mostra que esse discurso ideológico é uma farsa. Esse discurso desses lacradores que priorizam os pobres, etc., é uma farsa. O que deixa claro neste apoio deles ao aborto. E o Papa disse mais, abre aspas, renovo meu apelo para que sejam oferecidos a cada pessoa humana os cuidados e assistência de que necessita. É indispensável que todos os que têm responsabilidades políticas e de governo se esforcem para favorecer, antes de tudo, o acesso universal aos cuidados básicos de saúde, incentivando também a criação de postos médicos locais e de estruturas sanitárias adequadas às reais necessidades da população, assim como disponibilidade de terapias e medicamentos. A lógica do lucro não pode ser o que guia um campo tão delicado como o das assistências e tratamentos sanitários. Fecha aspas. Se os políticos vivem lamentando sobre a pobreza e colocando a culpa nas crianças, nos nascituros, como poderemos ter um futuro bom para a nossa humanidade, matando e matando cada vez mais as crianças? Nisso o Papa totalmente contesta essas pessoas e defende a vida, e coisa que todos nós devemos também fazer, defender a vida, seja concebida em qualquer ocasião, estupro, uma gravidez indesejada, etc. Devemos ser pró-vida, não pró-morte. Devemos espalhar a vida, a família, não métodos contraceptivos. Se nós queremos uma eficaz evangelização e um país mais patriota, mais unido, devemos defender a vida. É algo óbvio, defender a vida. Que Deus abençoe a todos, Maria sempre.